Olha a Polícia Civil, alô Pony, a Polícia Civil lá de Buriti do Lope prendeu um homem por tentativa de homicídio, lesão corporal grave. Ele teria agredido a própria mãe e ainda tentou matar os filhos. Aí tá é possuído, é a desgraça dessa? Ei, desgraçado, tu tá é possuído, é? Endiabrado, hein? Miserável. Vou falar pra morte. Chamar tu de amostradinho. Eu gosto assim, amostradinho. A tua passagem é próxima semana. Olha aí com a correspondente Verônica Costa, tem os detalhes na tela do pancadão, na tela do campeão. Na cidade de Buriti dos Lopes, ao norte do estado do Piauí, um homem teve a sua prisão decretada preventivamente. Ele é suspeito de vários crimes, principalmente de violência doméstica. Esse homem, identificado pelas iniciais de PSC, conhecido por Pote, foi preso pela Polícia Civil e agora está à disposição da Justiça. O homem é suspeito dos seguintes crimes: tentativa de homicídio, lesão corporal no contexto de violência doméstica e descumprimento de medida protetiva. As vítimas foram os próprios filhos e a mãe dele. As investigações apontaram que esse homem, ele tentou contra a vida dos dois filhos menores de idade, que para não serem assassinados pelo pai, esconderam-se debaixo de um morro de areia e lá ficaram fugindo das agressões do pai. Essas investigações apontaram ainda que a mãe tem sofrido com a violência do filho, ou seja, são três pessoas da família, os próprios filhos menores de idade e a mãe desse homem que são vítimas das violências que ele tem praticado. A Polícia Civil pediu a prisão preventiva dele e agora ele está à disposição da Justiça e deve pagar por seus crimes. É, bota ele na... Pô, o cabo que atenta contra a própria mãe. É um cara muito desgraçado, né? Mãe, a gente tem que respeitar. Mãe, a gente tem que amar, tem que respeitar, dar o carinho, dar o devido respeito. Fazer uma coisa dessa com a própria mãe. Cara velho desgraçado.